Alinha de meta e dizer que quer abastecer, entretanto. Lá se esqueça de provar. Temos aqui Pedro Silva, mais conhecido por Avarias, na sua assistência rapidíssima. Para o Felipe Leal já é muita. Está aqui um senhor a fazer o sinal que alguém perdeu o telemóvel. O telemóvel é vermelho e preto, pelo que eu consigo ver. Não sei a marca, mas vamos apurar isso em breve. Samsung vermelho e preto que alguém perdeu. Se alguém sentir falta dele, por isso alguém terá assistência rápida e como encontrará por cá. João Val na assistência. Parece que vai abandonar.